Hoje eu acordei e me veio a falta de você, Saudade de você, saudade de você. Lembrei Lembrei que que me me acordava acordava de de manhã manhã só só pra pra dizer: dizer: Bom Bom dia, dia, meu meu bebê, bebê, te te amo, amo, meu meu bebê. bebê.